Secando, tá baixando a maré. Hoje estamos aqui em Itapucu para fazer aqui um filmagem por aqui para pôr no YouTube. E tem um lugar muito bonito aqui, que tem ainda um manguezal. E a maré vem chegando até aqui em cima. Esse, e aí, eu não trouxe nem bota e nem o tênis. Aqui vamos subir na ponte Pêncil. Atravessar o rio e lá pro lado da praia.
praia fica lá embaixo, uns 200 metros daqui. Agora vai começar o balanço. Ali, uns... a maré tá baixando, daí tem muito bancos de areia. Atravessei a ponte, estou aqui do outro lado. Lá fica o mar, lá na frente. Vamos até lá dar uma olhada, ver como é que está o nosso marzão. Primeiro vou dar uma olhadinha aqui as trilhinhas, onde vai a beira da lagoa. Maré baixando lá onde nós estávamos, do outro lado. Primavera chegando, veja só as florzinhas bonitas, o capim, muita coisa bonita. Vamos passar aqui nessa trilhinha. Ó, passarinho voando. Trilha bonita aqui no meio do deserto. Vamos chegar lá no mar para dar uma olhada lá como é que tá.
aqui é o mar. Aqui tinha uma casa do salva-vida e eles mancharam. Não sei por que motivo. Não sei se já estava caindo. Muita gente chega a dormir de noite dentro dessas cabanas, né? Aqui é onde o pessoal joga vôlei. Muita sujeira na praia. Deu pouca chuva, mas choveu assim devagarinho, né? Não deu chuva forte, mas choveu vários dias. Vários dias. Chuva continuadinha assim, fraca, mas já deu para trazer bastante sujeira para praia. Madeira, madeira. Até que aqui não tem muita sujeira assim de garrafa PET. Houve uma ali agora, mas até que tá mais conservado aqui. Talvez aqui é porque o mar não traz muita coisa ainda, né? Então se torna mais limpo, vai. Caro. Vidro deu uma vamos voltar, vamos lá pro outro lado lá. Lá daquele lado de lá. Ver como é que tá a praia pra lá. Outra coisa aqui. Esse queirinho bonito. Dois isqueiros quebrados.
É. Dá vontade de a gente ficar andando na praia direto. Eu gosto de caminhar aqui na areia, aqui por baixo. E aqui fazia um bom tempo que a gente não vinha mais passear por aqui. Então resolvemos vir hoje dar uma olhada. Tem um dia bonito, sol. Ali tem um passarinho ligeirinho, corre bem ligeiro. Uma isca, uma isca artificial. Essa enchente que dá no rio, aí vem muita coisa na praia, aí é bom que a gente acha umas cascalhos bonitos. Bom, eu vou finalizando esse vídeo por aqui, prometendo voltar numa próxima oportunidade, se Deus assim o permitir. Valeu!